ruim faz não, hein? Não, fica aí, mano. Quando você tá. Eu acho que ele vai parar. Acho que ele vai parar, ele vai passar direto. Ele tem uma proteção aí, né? É, eu fico com medo, cara. Não vai mais pra lá, não, mano. A velocidade vai, velho. Tem que morar em apartamento assim muito alto. Muito olha só, mano. Pera aí, mano.